ao vivo para você as emoções do Esporte Interativo na Band. Tem favorito para esse jogo? Vitor Sérgio Rodrigues. Não tem favorito. É um jogo com grandes estrelas. É um grande clássico do futebol mundial. Steven Gerrard. Fez bem o corte. Quits. Jorge Luiz. Éder Luiz. Diego Tardelli. Trabalha a bola. Éder Luiz. Também pancada. Que goleiro, hein? Também pancada. Olha o levantamento. Mais um, dois rápido. Diego Tardelli. Olha a tentativa. Gol! Sabe muito, né? Sabe muito, né? Golaço! Que papo nesse primeiro tempo. Pois a 0. Gostou dessa primeira etapa, Vitor Sérgio? Gostei da primeira etapa, um jogo muito movimentado, um jogo de xadrez. Inverte jogada. Quits. Segura que eu quero ver.
Johnson. Lateral. Pedro Luiz. Jorge Luiz. Saiu bem. Bola tentativa. Coelho. Grande passe. Jorge Luiz. Pedro Luiz. Olha a tentativa. Na trave. Quits. Não deu nada. Torres! Cabo Aurélio. Saiu bem. Johnson. Ricardinho. Lucas. E daqui a pouco a gente volta com mais esporte interativo. Agora, muito mais emoção.